proíbe o paredão. Não, não, só queremos diversão. Não, não, não proíbe o paredão. A gente é da paz, só queremos diversão. Não, não, não proíbe o paredão. Não, não, só queremos... Continuando aqui, galera, com os vídeos de sons que eu estou fazendo. Ali o bode tá limpando ali, mas já passava rindo naquele som. Essa é tesoura de ouro, ó. Tesoura de ouro, carretinha do piseiro, tudo aqui na Tussauds. E ali é Montana do Wilton. Vamos passar verniz. O verniz que nós vamos usar isso aqui, ó. Essa marca aqui, ó. Eu vou ter tampar aqui, não tá me patrocinando, não. Olha, eu passo esse verniz aqui. No som, deixa eu ver se eu consigo focar aqui. Aí. Vamos já meter bronca aqui. Vai começar logo aqui, ó. O ruim que no cabo nem sabe onde foi que passou. Acho que esse tipo de tinta que nós usamos nem precisa de verniz. Aí fica bom. Aí, galerinha, olha aí, já estamos passando o vernizinho. Olha. E aqui é só projeto ousado, hein? Olha aí a fábrica dos paredões, rapaziada. Cadê esse meu mestre André? Rapaziada, ó o brilho, ó o brilho. Eu passei nisso? Deu no conosco sim. Só projeto ousado, hein, bebês? Esse aqui ainda falta verniz também. Como é que nós faz? Não faz, bebê. Olha só. Meninozinho querendo tocar festa. Olha porque ele vem. Arrumar a carrocinha dele. Esse parafuso não tá pegando rosca não, ó. O da bola que tá assim. Bota outro. Manda soldar. Tô filmando. Bora, rapaz. É esse, acaba. Vai, bota o pneu. Não era não, rapaz. Hã? Eu queria que ele botasse o pneu, mas foi o rei de eu botar. Então. Não adiantou nada. Ixi. Tem que trocar o parafuso. Ai, caramba. Ei, Nordeste. Hein? Vai pra correção. Vou. Eu não tava metendo pau na Luana. Eu? Que dia? Aquele vídeo lá. Eu não falo mesmo. Não deu nenhum. Bora, galera. Continuando aqui. Hoje estamos fazendo a instalação do LED. De qual som é? Da Montana tá na mídia. Não é mais mostrando o bodinho. Lascou. A laranjona da região, hein? Vamos aqui fazer a instalação do LED para vocês. LED digital, central nova. Esse fio de LED na já são esses aqui, ó. Agora nós vamos dar algumas dicas para vocês que quiserem instalar LEDs. Primeira coisa que você tem que fazer, arruma um ferro de solda. É. Depois você arruma a solda, que é isso ali, ó. Que coisa. Aí você liga ele na energia, ó. Se o ferro é de solda, você tem que arrumar solda, né? Você liga na energia, aí você começa a soldar. Deixa ele aqui que o Luquinha tá fazendo, ó. Desse jeito aqui, ó, que o ferro, ó. Ixi, chega de pegar fogo. Quer pegar fogo, né? Pronto, galera, mais um passo dado. Acabei de instalar o LED aqui da Montana. Tá na mídia, rapaziada. Aí, LEDzão digital. Um efeitozão bonito pra caralho. A central é essa daqui, ó. Mas vocês queiram saber. Olha aí, galera. Filé demais. É doido. Quando tiver de noite, eu vou vir aqui pra mostrar para vocês os efeitos. Mas é efeito filé, ainda até no aleatório. Aí é que é show demais. Ah, top demais.